Não, o moleque brincando aí, isso é mania dele, vai brincar desse rio aí, é um perigo. E aí que estudo lá do Sérgio Regulicado deixou? É! Pra ser enganchado. É, mas isso aí pode me ser juízo. Lote, 9, lote é bom. Salvador, aciona 5012, azul 2789, vai avisar de estacionamento com você.
o monopósito da 79 agora no rebloqueio a 2 mil pés de altura, vai se afastar na magnética 203. Tchu! 5-4, 5-4, você subiu. Subiu. A subida estava lá no fundo de contar, né? O pé até perdeu, você vai pousando e aí volta pra cá, né? E agora? Eu cheguei agora lá. Então, pronto, beleza. Ele 5-4, né? É, ele pousou há 40 minutos, tá fora de solo agora uns 5 minutos, né? Então, pronto. Eu vi baixo aqui, né, velho? E é por minha causa, né? Eu quis, né? Eu quis, né? Sexta-feira não vai ter, né? Vai ter subir, né? Viu aquele avião grande passando aqui? Viu aquele avião grande passando aqui? É com esse, mas é com ele. É? Frequência 1, 2, 7, 5, 4, 2, 7, 2, 8.
367, estação, vigilância, uma telemetria 360. Zero, 0, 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 Número 5, 2.4.5, negativo 3.3.6.